Bom dia, meus amigos. Nós acordamos hoje aqui nesse campinzinho que nós fizemos e fizemos uma grande colheita de framboesa. Olha, orgânica, só que selvagem. Linda. Framboesa orgânica e selvagem, diretamente da floresta aqui no Alasca. Esse foi o caminho para Anchorage e agora nós estamos na Península de Kenai, vamos passar a noite aqui, amanhã vamos para Seward, e é isso aí. Agora estamos tomando nosso cafezinho da manhã, curtindo a instabilidade climática aqui do Alasca, onde você tem sol intenso, chuva, frio, lua cheia incrível, estrelas, tudo no mesmo dia. Ontem nós encontramos esse lugarzinho aqui para fazer o nosso wild camping, bem ao lado desse rio lindão. Beleza, né? Bonito. Viemos aqui para Seward para ver se a gente conseguiu um passeio aí pelo oceano para ver as baleias. Mas o tempo tá bem feio, não para de chover. Eu tô com um osso morado aqui do meu lado, com um urso roxo aqui, como você pode ver. É um urso bem raro. Ele tem a pelugem roxa e o peito amarelo. Não é o peito. E aí? E ela se esconde aqui no meu carro de vez em quando. E, pô, é isso. Não sabemos o que fazer, na verdade. Estamos indo agora fazer um rolezinho pelo oceano aqui da península de Kenai. Kenai Fjords, onde a gente vai tentar ver umas baleias, leões marinhos, alguns pinguins, uns glaciares. Um passeio bem bacana que aqui em Seward a galera oferece. Aqui é muito lugar de pesca e tem muita saída de barco com a galera para pescar. Mas esse que a gente vai não é de pesca, e sim desses tours assim, por entre as montanhas e ilhas aqui. E é isso aí, esse é o percurso que a gente vai fazer, olha só. O vermelhinho. O vermelhinho que você tá vendo aqui é o que a gente vai fazer. São 5 horas de cruzeiro e o tempo não tá muito bonito, mas estamos contentes. Sim, vai ser legal pra caramba.
a gente acabou de voltar do nosso passeio de barco. Foi super legal. Deu pra ver alguns bichos. Aí, como você pode ver, essa, não sei qual é o nome, tipo uma foquinha, uma marmota do mar, sei lá. Uns pássaros também. E deu pra ver um pouco de uma baleia, só que ela não quis saltar nem mostrar o rabo assim pra gente, ficou só na expectativa, a gente ficou esperando ali um tempo e tal. Deu pra ver o esguichinho, mas não deu pra ver o espetáculo do salto da baleia, mas valeu. E é um passeio bacana, foram 5 horas, tem algumas opções mais longas também que dão um rolê maior, mas acho que vale a pena fazer. Então, se você vier aqui pro Alasca e tiver essa oportunidade, é um passeio bacana. Vou me aproximar aqui do riozinho, um salmão gigante assim, ó, nadando ali contra a correnteza, tentando subir. Vermelhão, muito lindo, só que não sei se dá pra ver muito bem aí nas filmagens. A gente tentou se aproximar, mas foi meio difícil.